Eu tentei fazer, já me endividei, cara, há um ano e meio. Eu tava com 12 mil em produto, cartão estourado, não conseguia vender nada. E eu tentei viver da venda, não consegui. E eu saía na rua, como eu cheguei a comentar contigo, já levei 157 não em um dia só. Cara, a pior pessoa para vender era eu, dessa forma, venda direta. A pior pessoa tá aqui. Eu comecei numa. Eu fui trabalhar numa cidade de perto de BH, São João del Rei, trabalhava como topógrafo. E aí, quando eu fui, no, comecei a fazer um trabalho dessa demonstração. E aqui na rua, na avenida próxima aqui de casa. Eu comecei. Na saída já foi excelente. Vendi bem e tal. E só que demonstrando 40, 50 de demonstração. E eu peguei, tava lá no final de semana, segunda-feira, falou, vou fazer um trabalho em Bom Jesus. E eu fui para a cidade, aonde que eu andei o dia todo, eu chegava com uma luva de silicone, com um cartãozinho, que eu tenho um cartão, chegava, pô, tô fazendo um trabalho aqui e tal. Eu já entregava o cartãozinho e demonstrava a luva de silicone. E 157 demonstração, cara. 157. E para vender, se foi muito, R$ 500 que eu vendi. Naquele dia eu vendi R$ 300 na vista, recebi 157, mais alguns pedidos, mais R$ 500 fazendo dessa maneira. Caramba. Cara, mas no dia eu fiquei feliz, cara. Eu peguei e falei assim, eu falei, cara, então é o seguinte, não, para mim ganhar 157. Eu tive que falar com uma pessoa. Então, se eu falar com 1.000 pessoas no dia, eu faço R$ 1.000. Essa coisa doida. Eu fiquei feliz, cara. Porque eu fiquei pensando, velho, é isso aqui e tal. Vai demonstrar, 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 demonstrar. E não dá certo, não. Ah, que loucura, né, mano? Aí você imagina como que eu fiquei quando você fez aqueles três vídeos do destravar das vendas. Quando você fez aquelas perguntas. Meu Deus do céu, isso aqui existe, tem como fazer algo diferente? Eu fui aplicar, cara, eu fui aplicar. Na hora que eu apliquei, na primeira semana, eu já vendi R$ 2.000. Eu falei, eu comentei contigo numa live e tal, comentei, que eu trabalho com reciclagem e eu trabalho no ferro velho. Meu pai tem um depósito de sucato que a gente compra do pessoal, né? Então, um trabalho pesado, gente, só que a gente lida com muita pessoa. A pessoa vai levar latinha, papel, vai levar e a gente compra e é muito trabalho. Tem que separar e tal. E daí eu comecei ali, já tinha alguns contatos, igual fui criando alguns contatos de venda durante 6 anos e tal, da forma tudo quanto é errado. E eu comecei a marcar demonstração. Na primeira demonstração que eu fiz isso, eu vendi R$ 300 à vista. Usando as 5 perguntas. Sim, aí eu cheguei com um caminhão para carregar uma sucata, umas vigas, e aí eu perguntei, o rapaz é até de outra cidade e estava aqui trabalhando. Eu peguei e perguntei para ele as 5 perguntas. Falei, cara, faz tempo que você trabalha aqui? Aí ele, na empresa e tal, falei, faz, e quantas pessoas vocês trabalham? Quatro, cinco. Aí o pessoal aí gosta mais de perfume, hidratante? Ele falou, ah, perfume. Não, que bacana, cara. E você gosta mais de perfume ou hidratante? Não, eu gosto de perfume. Aí ele comentou algumas resenhas e tal. Falei, eu posso passar aqui à tarde? Você vai. Não, eu vou estar aqui. Eu posso passar à tarde e trazer umas amostras grátis? Não, não sei que tal. Aí pegou, não, pode, tá que eu vou trazer. Aí eu peguei, cheguei lá com a maletinha e tal, que eu tenho uma maleta da Rinode e tal. Cheguei, mostrei pra ele tava no alojamento lá dele. Aí eu cheguei, perguntei, mostrei pra ele. Ele pegou o Latitude Origine e já me fez o Pix. Falei, caramba, que loucura. Falei, top. Aí quando eu fui conversando com ele, ele pegou um gel dental de carvão ativado. Aí já pegou o carvão ativado e o Latitude Origine. E eu conversando com ele e tal, tal. Eu conversei da vitamina. E eu perguntei pra ele se ele tinha problema de dormir e tal. Ele falou, tem problema pra me dormir. Aí eu peguei e mostrei para ele a vitamina, falei com ele dos benefícios do Recharge, e ele pegou e pediu me levar no outro dia. No outro dia chegou e fez o Pix também da vitamina. E à vista vem de R$ 300 que foi para ele lá. Que chave que Fazendo virou? todo o processo. Que chave que virou pra você nesse dia aí, velho? Cara, ser profissional.
não chegar demonstrando produto e não dá certo. Marca, fala, causa curiosidade no cliente, a pessoa vai ficar aguardando tua visita. Na hora que ele aguardar tua visita, aí você vai lá e você faz todo um processo. Eu atendi uma outra cliente, que ela já comprou, tinha comprado de mim um perfume parcelado e tal, R$ 170, não, 150 na época, foi. Aí eu peguei e fui atender ela 9h30 da noite, horário que ela podia, e aonde que virou a chave? Nesse dia, eu prestei uma consultoria para ela de perfumaria, com a base, mais principal da perfumaria. Saí lá com a venda de R$ 500 dela. Que Então, assim, maravilha. marcando, demonstrando, fazendo profissionalmente, fazendo tudo isso direto, as Ui. perguntas, sendo profissional. E aí, curtiu esse conteúdo? Porque nessas datas aqui, ó, eu vou fazer um evento 100% online gratuito chamado Destravar das Vendas Rinode, onde eu ensino o caminho para se fazer R$ 20 mil por mês em até 90 dias. Isso em vendas de produtos Rinode. E se você quiser participar desse evento, vai ser incrível. Vai ser uma semana de treinamento, três aulas, comunidade, uma série de atividades. É só você clicar na descrição do vídeo e se inscrever.